está aqui agora? Boi. Não, mas porquê é que estão ali aquelas coisas? Ah, está bem. Porquê é que estão aquelas coisas aqui? A ver se são esses abois. Pois. Será que ele está mesmo? Era um bocadinho dos anda, bocadinhos. Continua que estás a soprar bem. Sopra, sopra. Você não faz.